estamos começando mais um ponto a ponto. Hoje começamos pedindo desculpa a vocês, porque devido a problemas técnicos não conseguimos que esse programa fosse ao vivo, para que a gente possa contar com a interação e a participação de vocês no nosso bate-papo, que é sempre muito rico. Mas a gente vai gravar e transmitir para vocês depois, e como sempre nossos vídeos ficam no YouTube para que vocês vejam e revejam, né, quantas vezes acharem necessário para absorver todo o conteúdo no nosso bate-papo. Hoje a gente vai falar sobre as práticas espíritas, o que é mito e o que é verdade. Você que tem curiosidade, você que está começando agora a estudar a doutrina, para entender um pouquinho melhor e saber o que realmente a gente deve confiar ou não. Para conversar sobre isso com a gente, nós temos aqui a Rebeca Arruda, que vai nos explicar um pouquinho de todos esses mitos e verdades que se fala sobre a doutrina. Rebeca, obrigada pela presença. Para iniciar, muitas pessoas comentam por aí que nós temos Kardec como Deus, né, que nós não acreditamos em Jesus. Então, eu queria que você inicialmente nos explicasse qual é o posicionamento da doutrina espírita com relação a Jesus. É um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Jesus na doutrina espírita tem um valor máximo que a gente possa imaginar. Então, que Kardec teve o cuidado de fazer essa pergunta aos espíritos: o que seria Jesus para a humanidade? E eles respondem que ele é o guia e o modelo. Mas acima de tudo, nós temos que compreender que um Espírito Cristo tem uma inteligência máxima possível desenvolvida. E esse Espírito, ele tem luz própria. E como tal, ele fica sendo um desconhecido, porque a nossa inteligência ainda é parca para compreender a grandeza de um guia da humanidade. Quando ele fala guia da humanidade, não é guia só do Espírito, é guia da humanidade como um todo. Para o Espírito ser guia da humanidade como um todo, é preciso que ele tenha uma grandeza para abarcar essa responsabilidade e trabalhar em uníssono com Deus, que é a inteligência suprema. Esse desconhecimento faz com que as pessoas imaginem que o Cristo não tenha um valor tão grande. Alguns até afirmam que ele é um homem como outro qualquer, que ele é um revolucionário. Isso é um desconhecimento. Ele foi uma revolução na humanidade. Além de uma revolução na humanidade, ele não foi só um, ele só nos trouxe um ensinamento filosófico. Ele foi a própria filosofia, porque tudo que ele nos passou, os seus ensinamentos são presentes sempre. Quando você estuda o trabalho do ensinamento de Jesus no Novo Testamento, todos os ensinamentos que ele nos deixou, você vai compreender essa grandeza, porque ele é onipresente. Os seus ensinamentos não caducam. Ele é onipresente. Então, ele realmente é o guia e modelo da humanidade. Daí, Kardec teve uma preocupação, exatamente por isso, para que as pessoas não quisessem afastar a imagem crística do Espiritismo. Primeiro, ele reuniu no Evangelho segundo o Espiritismo todas as marcas morais do Cristo. E em segundo, nós vamos ver as informações que nos chegam, que o Espiritismo é o consolador prometido por ele. Portanto, quem não tiver essa ideia correta de quem representa Jesus para nós no Espiritismo, para a humanidade como um todo, precisa estudar mais para compreender o que significa um Espírito Cristo que veio lhes ensinar como viver e como agir. Rebeca, muitas pessoas ainda confundem a doutrina espírita com outras doutrinas reencarnacionistas, né, que mantêm uma comunicação com a espiritualidade. Então, para diferenciar, criou-se essa nomenclatura de Espiritismo de Mesa Branca. Isso existe, de fato? Então, quando o Espiritismo chegou ao Brasil, nos primórdios, já existia no Brasil os cultos afro e a religião a Umbanda, que hoje é catalogada pela universidade como única religião brasileira. A Umbanda já seria um sincretismo entre catolicismo e a
Umbanda tem os exemplos e os afro também. O que é que aconteceu? Houve uma informação de que o espiritismo e esses cultos seriam a mesma coisa. Então isso gerou o quê? Muitas espíritas adotaram comportamentos umbandistas, misturaram com a informação da ciência espírita, por falta de um conhecimento mais sistematizado da doutrina espírita. E outra coisa que eles faziam na época, a doutrina, como não tinha cursos, não tinha muitas orientações, nós tínhamos o escopo da ciência espírita, que era a codificação, alguns livros que começaram a surgir, poucos, e se exercia mais o quê? A palestra e a reunião mediúnica. E as reuniões mediúnicas eram, em geral, em torno de uma mesa que se forrava a mesa com uma toalha branca. Acontece que a gente, quando começa a estudar, a gente percebe que em um momento algum, Kardec afirma na codificação que teríamos que forrar a mesa com a toalha branca. Mas, naquela época, existiam os altares forrados de branco. Então, existia toda uma população que nunca foi espírita que faz essa junção natural. Então, a gente vai encontrar nos primórdios da doutrina, nas mesas forradas de branco, com uma rosa no centro, com algum perfume, alguma água, porque era muito comum nos altares católicos, umbandistas e Eram as referências que aquela aquela pessoa população já tem essa tinha. cultura, né? Então, para você transformar uma cultura imediata é difícil. Então, resultado, com o passar do tempo, começou a se perceber que o espiritismo não era africanismo nem umbanda. Com todo o respeito a todos os segmentos religiosos que nós temos na doutrina espírita, mas que, para diferenciar, eles começaram a chamar o espiritismo de mesa branca. Então, essa diferenciação também se deu pelo fato de que alguns cultos afros, eles tinham a parte da quimbanda, que era uma atividade de trabalho para o bem e para o mal, indistintamente. Então, o que vai acontecer? As pessoas começaram a dizer, até por medo, né, de dizer, não, eu sou do candomblé, eu sou do coisa que faz o mal. Então as pessoas, não, ele é espírito de mesa branca. Isso significava que só fazia o bem. Então começou a se fazer essa distinção fazendo dessa forma. A mesa branca nos salvava de uma atividade maldosa, alguma coisa, de um culto afro. Por isso, daí surgiu esse espírito de mesa branca. Mas não existe, de forma alguma, nenhuma informação que se diga que o trabalho espírita tem que ser com a mesa forrada de branco, nem que o médium tem que se usar branco. A gente vê alguns palestrantes até dizendo, vamos colocar umas toalhas coloridas na mesa, que é para tirar essa ideia da mulher branca. Melhorar essa ideia, né? Bota As cores. um laranja, um amarelo, um verde, vamos É. colorir. Hoje nas redes sociais, quando a gente vai fazer o nosso cadastro e tem a opção de religião, quando existe da doutrina espírita, é denominada espírita kardecista. Essa nomenclatura de espírita kardecista, a gente se denominar dessa forma, é correto? Não, não é correto, porque assim, primeiro o Espiritismo não é kardecista. Kardec foi um instrumento usado pela divindade para nos transmitir, codificar os ensinamentos que recebeu. Segundo o Espiritismo, é a única ciência do Espírito que existe. Existe espiritualismo, existem religiões que admitem o mundo espiritual, mas a única religião, filosofia, que trata cientificamente do mundo espiritual é o espiritismo. Portanto, como ciência do espírito, só existe o espiritismo. Não existe kardecismo, não existe, não. Existe espiritismo. Muitas pessoas têm curiosidade, quem ainda não frequenta uma casa, para saber como é que funciona o atendimento espiritual da doutrina espírita, né? Então, como é esse atendimento espiritual da doutrina espírita? A doutrina espírita, quando iniciou, nós não tínhamos assim, um trabalho específico para nos orientar de como fazer esse atendimento. Mas hoje nós já temos. Hoje nós temos vários passos que se faz para atender uma pessoa que chega à casa espírita. Então, o primeiro é a recepção.
mediações em conflito, precisando de orientação, acolhimento, de uma ajuda. Segundo, nós fazemos um trabalho individual chamado atendimento fraterno, que é um diálogo individual, onde a pessoa fica mais à vontade para expressar os seus ressentimentos, mágoas, conflitos, ódios, tudo que ela esteja precisando nos passar. Temos também como atendimento o passe. Nós temos aqui na federação um modelo implantado de atendimento onde a gente trabalha com 8 sentimentos, aqueles que chegam, que é a denominada educação de sentimentos, que promove uma terapia de grupo, onde as pessoas se tranquilizam mais para poder, a partir daí, poder melhorar a sua caminhada, o seu esclarecimento e as orientações que a gente elas podem e devem receber de nós. Após esse período, é mais ou menos, nós passamos umas 8 semanas fazendo esse como um encontro com o Evangelho a partir dos sentimentos. E nós fazemos uma segunda avaliação dessa pessoa e encaminhamos ela para os estudos, principalmente os estudos matizados do Evangelho, que vai solidificar esse início de encontro dela com o Evangelho de Jesus, para que ela possa ter a condição de também implantar no seu lar o Evangelho no lar, que é importantíssimo para essas pessoas que estão terminando esse início do atendimento. Então, são passos, é um processo de atendimento, demora um tempo para que a gente possa colaborar melhor com cada pessoa que nos chega. São esses passos. Acredito até porque cada pessoa que vem a casa procurando atendimento espiritual, ela vem com dificuldade, provavelmente relacionada a um desses 8 sentimentos aí que são trabalhados, e acho que ao final ela está pelo menos mais predisposta a receber ajuda. Com certeza, esses 8 sentimentos nós não fizemos assim aleatoriamente, não. Nós fizemos uma pesquisa, como uma ficha, fizemos uma estatística para saber quais seriam os maiores problemas apresentados por essas pessoas que nos procuravam. E a partir daí nós fizemos um link com o Evangelho Segundo o Espiritismo em cada item desses sentimentos que poderiam ajudar melhor essas pessoas que chegaram. Como é que a gente vê muitos espíritas recorrendo à terapia de vidas passadas para entender um pouco dos seus conflitos atuais? Ah, mas aí eu lhe pergunto, essa terapia de vidas passadas é um procedimento espírita? É um procedimento terapêutico. Em casos graves, inclusive, não é recomendado para qualquer caso. A terapia de vidas passadas só pode ser realizada por um profissional formado na área. Tem algumas universidades no Brasil que formam profissionais dessa área. Não deve ser praticado na casa espírita, nem por espírita, simplesmente porque acham que conhecem e podem fazer esse trabalho. Isso é um trabalho técnico, onde se vai buscar na mente do inconsciente do paciente os fatos marcantes que estão provocando na existência atual problemas que não está conseguindo ser resolvido pela ciência. A medicina não consegue resolver o problema, a psicologia não consegue resolver aquele problema daquele paciente, então busca vamos dizer assim, um recurso maior, que seria a terapia de vidas passadas. Mas não é um trabalho espírita. Não deve ser implantado na casa espírita, nem deve ser feito por qualquer pessoa. Então, quem chegar na casa espírita e ver esse trabalho sendo executado, não é recomendado participar, né? De forma alguma. Inclusive, conversando com um terapeuta que faz a terapia de passagem no seu consultório, o Dr. Alberto Almeida, de Belém do Pará, ele me disse que um dos grandes riscos desse trabalho é que ele pinça no passado. No passado do inconsciente, do inconsciente do atendido, o paciente pinça aquele fato para trabalhar com ele. Mas ele tem o cuidado de colocar de volta. E a pessoa que não tem a técnica, ela pode pinçar e não devolver ao passado. E trazer o passado para o presente gera uma grande confusão. Gerar uma grande encrenca mental. Alberto Almeida é referência, né? Referência. Não há como questionar isso aí. Outro assunto que gera muita curiosidade,
que às vezes as pessoas querem participar, querem conhecer, é um pouco da mediunidade. Mas para quem está nos assistindo, que tem uma mediunidade um pouco mais ostensiva, mais aflorada, né? O que a gente pode dizer? Porque alguns chegam no centro espírita já querendo exercer, botar a serviço, né, essa sua mediunidade. Então, aí eu me pergunto, essa pessoa que chega com essa mediunidade ostensiva, já aparente, ela é encaminhada diretamente para o trabalho com a espiritualidade ou não? Não, não deve ser. Porque a mediunidade, ela precisa ser educada para poder ser exercida. Ela precisa ter todo um trabalho de conhecimento do próprio médico que ele vai exercitar. Como um médico que fosse realizar uma certa reunião, ele não tivesse estudado. Então ele vai trabalhar como? Ele vai portar como? Como é que ele vai exercer essa faculdade se ele não estudou, não tem conhecimento nenhum dela? Então, existem passos de ajuda a essa pessoa que vem. O departamento mediúnico, como nós temos aqui na casa, tem um trabalho chamado Mediunidade Estudo e Prática, que faz com que essa pessoa passe a conhecer o problema. Primeiro, eles fazem exatamente um atendimento espiritual para que haja mais um equilíbrio no médium, e em seguida ela vai estudar aquela faculdade para entender melhor o que é a mediunidade. E eu digo a você, a maioria dos casos que nos chegam para o atendimento espiritual nunca é a mediunidade. É mais conflito emocional. E quando elas passam pela terapia da educação dos sentimentos, geralmente no final elas já deixam de sentir todos aqueles sintomas que elas acham que tudo é mediunidade. Que é mediunidade. Aí eu pergunto a você, o que a gente pode pensar das casas que ainda, né, tem reuniões mediúnicas abertas ao público? Então, a reunião mediúnica, ela é um trabalho anônimo. É um trabalho de atendimento ao mundo espiritual. Ela não trabalha um trabalho para atender ao espírito encarnado. É ao desencarnar. O trabalho de atendimento fraterno ao mundo espiritual é um trabalho abençoado, um trabalho santo, é um exercício de caridade que se faz através da reunião mediúnica, ou seja, de desobsessão, desenvolvimento também pode acontecer. Mas o fato da pessoa querer participar de uma reunião mediúnica sem nem conhecer nada, não se deve fazer isso. Primeiro porque há uma interferência, o grupo é um grupo coeso, de pensamento, de conhecimento, de trabalho. Não pode ter a interferência de uma pessoa que está totalmente desconectada com aquele trabalho, que nem conhece, ela vai ficar apenas curiosa, ou amedrontada, ou desesperada. Eu conheço pessoas que, pelo fato de serem atendidas por um médium, que uma casa de um médium que recebia, incorporava e fazia consulta, porque naquela época, antigamente, só se fazia consulta. Depois veio o atendimento fraterno para substituir esse comportamento. Pois muitas pessoas ficaram aterrorizadas, porque elas nunca mais precisavam de casa espírita, porque pelo que a informação que receberam, né, a informação do que aquela que estava com o espírito acompanhando, olha, se existe uma educação que já nos faz medo de longas datas, de aula do outro mundo, imagina você chegar numa casa, um médium receber e dizer que você tem um espírito lhe acompanhando. Você está fazendo medo, você não está acolhendo. Você tem que acolher, esclarecer, orientar aquela pessoa que chega e não fazer medo. Então, isso é um comportamento que antigamente se tinha por falta da evolução natural dessa ciência. Mas à medida que ela foi evoluindo, como toda a ciência evolui e sofre acrescentamentos, a doutrina espírita sofreu esses acrescentamentos e hoje já se sabe que não se deve fazer mais isso, nem introduzir alguém na reunião. Ela não pode também ser pública, nem atender um médium, lá que só pode atender se for incorporado. Não existe isso. Atendimento fraterno é feito para ser equipe de trabalho, fazendo atendimento na casa espírita. Não deve se ter médium, guru, aquele médium só ele atende na casa espírita. Não, não existe isso. O mundo espiritual trabalha em equipe. Não existe um só. Isso a gente tem que aprender. A gente vê muito a busca das pessoas, às vezes,
para se comunicar, para ter acesso aos médiuns, na intenção de obter informações, né? Mas é importante que você frisou que o trabalho mediúnico são para os desencarnados e não para os encarnados, né? Ou aí o atendimento espiritual é quem vai ajudar os encarnados, mas sem o trabalho mediúnico. Bem interessante frisar, porque realmente ainda existe uma procura muito grande de comunicação, eu acho que até muito por curiosidade, né? As pessoas querem entender como é que funciona, e aí gera toda uma curiosidade a respeito da mediunidade. Tem outro detalhe, que as pessoas imaginam que quando chega uma pessoa precisando de atendimento espiritual, se levar para uma reunião de obsessão, aqueles obsessores serão atendidos. Mas não existe isso. O obsessor só é atendido a seu tempo. Porque eu entrei na casa espírita, o meu obsessor vai ser atendido, eu me engano. Não existe isso. A equipe espiritual é que determina aquelas entidades que podem já ser recebidas e receber um diálogo fraterno com o dialogador. Então, veja bem, é diferente essa ideia. Por isso que o atendimento espiritual, ele não tem conexão com a reunião mediúnica. A reunião mediúnica, logicamente, atenderá, porque quando a pessoa entra na casa espírita, ela já está sendo protegida. E se há espíritos que a acompanham, estiverem no ponto de receberem a atividade do diálogo fraterno na reunião, mas não tem, será levado, ele será encaminhado naturalmente. Não precisa que você leve a pessoa para a reunião. E quem leva o espírito para a reunião de desobsessão não é a equipe espiritual? Não vai ser o encarnado que vai levar. Com relação às práticas espíritas ainda, ao longo da história aqui no Brasil, o desenvolvimento, então a gente viu muitas casas, ditas casas e centros espíritas, realizarem cirurgias espirituais. E muitas vezes a gente viu que essas cirurgias espirituais, a gente viu casos de charlatões, de pessoas que enganavam aquelas pessoas, que cobravam, né? As pessoas que vinham, às vezes até no ato desesperado, em busca de cura. Então, a gente, eu queria que você explicasse melhor se essa cirurgia espiritual que muitos prometem por aí é um procedimento espírita, se é, como deve ser feita, para que a gente possa entender melhor esse universo dessas cirurgias espirituais. Olha, há duas coisas que a gente precisa esclarecer. A doutrina espírita realiza cirurgias espirituais, que são cirurgias morais. Essas cirurgias espirituais, elas são realizadas através dos ensinamentos da literatura espírita, do passe, que é um trabalho de cirurgia espiritual, do passe, a própria desobsessão, todo o atendimento espiritual, o evangelho do lar, tudo são cirurgias espirituais que estão sendo feitas, são cirurgias morais, que é a finalidade da doutrina espírita, trabalhar com o espírito. As cirurgias mediúnicas diferem. Então, são cirurgias que pessoas que se dizem médiums realizam. Essas cirurgias, por exemplo, corta, tira sangue, aquele não sei o que, mexe, não sei o que. Então, esse tipo de cirurgia é que não é a cirurgia espírita. Cirurgias mediúnicas não tem nada a ver com o trabalho espiritual. Esse trabalho não é espírita. A casa espírita que adota isso aí é um equívoco. Ela está equivocada. Nós não trabalhamos com atividades da medicina oficial. A medicina oficial é que tem a responsabilidade de fazer cirurgias físicas. O nosso trabalho de cirurgia espiritual vai refletir no físico naturalmente. Porque quando a gente trabalha no campo perispiritual, a gente vai melhorando essa área nossa e ela vai refletir no nosso campo físico. Pode até nos melhorar, mas nunca prometemos cura a ninguém, porque o nosso processo moral é que vai definir quando nós vamos nos melhorar de fato. Era até uma pergunta que eu queria fazer com relação a cura das pessoas que passam pelo atendimento espiritual. A gente pode afirmar que esse atendimento espiritual pode curar a pessoa que está sendo atendida? Olha, de forma alguma, eu vou explicar muito simples, porque nós não podemos prometer cura a ninguém. Porque as nossas doenças, elas são o resultado do
arquivo espiritual gigante de espécies passadas. Nós temos manchas no nosso campo magnético que serão diluídas pelo trabalho do amor ou pela dor. Essas duas portas de saída. Não é o atendimento espiritual que pode curar uma pessoa. Não. Ela pode se curar, mas desde que ela esteja na época que isso deveria acontecer. E não que o atendimento espiritual vai curar. Nós não podemos assumir as responsabilidades de outro. Então, as responsabilidades dele são dele. As doenças que ele tem, advindas do seu comportamento moral, que nós já sabemos que as nossas doenças físicas são oriundas, são os efeitos, a causa real é o nosso comportamento moral de longas datas, dessas encarnações e de outras. Então, como que nós podemos prometer cura de algo que a gente nem conhece? Esse campo antigo todo, esse arquivo. Imagina um arquivo de ações de cada espírito. Não podemos. Depende muito da vontade de cada um também, né? Então, a cura é um processo, não é um processo unilateral. Ele é um processo de trabalho permanente entre nós, né? O mundo espiritual nos ajuda, colabora, nos dá força para que a gente possa nos melhorar sempre. Mas a responsabilidade aí não define. Você nos falou que dentro desse processo de atendimento espiritual, uma dessas etapas é o passe, né? E aí eu queria lhe perguntar, o passe, ele tem um procedimento específico para ser realizado? Sim. O passe, ele foi inicialmente, né, de um espírito, o passe ficou muito a desejar porque vários autores davam definições de como deveria ser esse passe. E foi assim, um acordo nacional, se fez uma pesquisa muito grande, todo um colegiado de professores da Federação Espírita Brasileira, juntamente com todas as federações do Brasil, conseguiu unificar os procedimentos do passe espírita. Hoje nós temos a técnica, todo o conteúdo que deve ser estudado, numa apostila de unificação, para que essa técnica seja de fato unificada, pois cada ciência tem sua técnica. Nós vamos encontrar a passe de diversas formas. Né? Temos o Lurei, temos o Okion, temos vários tipos, né, de passe na sociedade, entre correntes espiritualistas, principalmente orientais, tem muito. Temos vários tipos, mas a doutrina espírita, como ciência, ela tem sua técnica própria. E esse trabalho vem sendo divulgado já há bastante tempo. Nós fazemos essa oficina de atendimento espiritual nas regiões aqui do nosso estado, mostrando a técnica própria do passe espírita. Quem pode aplicar o passe espírita? Toda aquela pessoa que realmente tiver condições físicas de saúde, condições mínimas morais, porque temos que ter uma condição mínima moral, o conhecimento da doutrina espírita, uma formação. Esses cursos de passe são rápidos, você tem uma formação mínima de conhecimento a respeito do fluido, do perispírito, dos centros de força e como deve ser feito unir essa técnica ao sentimento. Então, o passe espírita, ele é um passe místico. Nós transmitimos nossos fluidos recheados de sentimento e juntamente com os fluidos espirituais. Então, eles são dirigidos àquele atendido para que haja um refazimento dele no seu campo, principalmente para o espiritual, que vai refletir, como eu disse, o físico. Ele é uma cirurgia espiritual, faz uma transmissão fluídica de elementos vitais, que vão, é como uma transfusão de energias que a gente faz, um reequilíbrio do fluido para esses atendidos. Para o passe, precisa ter um lugar em especial, algum arranjo especial para a sala de passe, para a sala que vai ser aplicado o passe? O ideal é sempre que a gente aplique o passe na casa espírita, onde tem a sala apropriada. É como se eu faria uma comparação, assim, bem simples para a gente ficar entender. Quando você vai fazer uma cirurgia médica, a
a sala reapropriada. Então, a cirurgia espiritual nossa, que passa a cirurgia espiritual, deve ter a sala pronta para receber aquele grupo de atendimento. No caso de necessitar aplicar o passe fora, vamos dizer assim, uma pessoa que está doente, ou em casa, acamada, ou no hospital, deve-se ir sempre em grupo, nunca ir só. Devemos ir e temos a obrigação de, ao chegar no local, fazermos o trabalho do Evangelho inicial primeiro, fazemos uma leitura do Evangelho, preparamos o ambiente para aplicar o passe naquele atendimento. Um caso a gente vê em alguns centros que nas câmaras de passe, né, que se usa o nome de câmaras de passe em alguns centros, colocam camas, alguns adereços. É necessário esse uso de cama, de cadeiras especiais? A sala de passe, ela necessita dessa estrutura ou não? Não. A sala é uma sala comum, com cadeiras e com equipe de médicos aplicando. Não necessita de cama. Olha, cama, eu creio que as camas que as pessoas utilizam na casa espírita, um equívoco, assim. Você, quando lê o livro Nosso Lar, você vai encontrar as câmaras de retificação no mundo espiritual na colônia Nosso Lar. Então, as pessoas copiam as coisas sem prestar atenção. Nós não precisamos de uma cama. Geralmente, você encontra na casa espírita camas hospitalares. Camas forradas de branco, igual para as camas de hospital. Não existe essa necessidade. O tratamento é fluido. A gente, a melhor posição para que a pessoa aplique o passe, em geral, é ela em pé e o atendido sentado na frente. O passe é aplicado simplesmente dessa forma. A transmissão fluida não precisa de uma cama. Aliás, nem se deve colocar cama na casa de É até uma oportunidade, eu diria até perigosa, sabe? Ter uma cama dentro de uma sala. Para que essa cama? Nós não precisamos de cama na casa espírita. Precisamos de cadeiras, postas, enfileiras, para que as pessoas sentem e recebam o passe naturalmente. E não precisamos de nenhum adereço. Não devemos usar roupa branca, nem tirar sapato, nem ficar sapato, nem gesticular. Tem toda uma técnica. Que o curso de passe nos ensina é uma técnica simples e cristã que dá a oportunidade a se ter uma equipe de passista na casa sem necessidade de um estudo profundo a respeito desse passe. Não. O passe na casa espírita ele é sempre visto, porque a equipe espiritual que dirige a casa está, naquele momento, aplicando junto conosco, nós somos instrumentos, né, de boa ação, mas não somos nós que manipulamos fluidos. Nós não sabemos manipular. Quem manipula os fluidos é a equipe espiritual. Ela vai saber onde é melhor, como deve fazer, qual tipo de fluido deve ser aplicado em cada atendido. Nós não temos ainda essa ciência, não chegamos a este ponto ainda, de saber qual tipo de fluido deve ser dado àquele atendido. Mas a equipe espiritual, sim. Ela sabe como manipula e sabe como fazer. Outro tipo de coisa que às vezes a gente vê sendo usado é a cromoterapia, né? Aí eu lhe pergunto, a cromoterapia deve ser usada na casa espírita, não deve? Como a gente pode entender essa questão? Olha, nenhum recurso que eles têm são tratamentos diferenciados da medicina oficial que eles adotam. Hoje até já tem alguns que foram bem adotados, como a acupuntura, né, esse tipo de coisa. São tratamentos que são feitos por profissionais da área. Nós não temos nada contra. As pessoas podem procurar à vontade, mas na casa espírita não. O tratamento da casa espírita, ele tem uma coisa fundamental. É fazer com que a gente tenha a gente precisa chegar ao ponto de ter uma autoconsciência de nós mesmos. Esse ponto na casa espírita é que nós procuramos. O tratamento ele só se dá quando a gente consegue observar o que é que está fora dos padrões morais que a gente deveria refazer, rever, reeducar. Então, é a educação do espírito, é a nossa finalidade. Nós não podemos visar nenhuma parte física. O físico é a medicina oficial. E diga-se de
passagem que a medicina oficial existe, que é a permissão de Deus, nós devemos recorrer para ela. Ou qualquer terapia alternativa. A cromoterapia, a acupuntura, são terapias alternativas que hoje estão sendo aprovadas, inclusive o Unimed já aprova uma acupuntura já, algum tipo de tratamento assim alternativo, mas não faz parte do escopo da ciência espírita. Então, frisando novamente, são trabalhos fora da casa espírita. Fora da casa espírita, não tem problema. A pessoa espírita que quer recorrer ao tratamento desse, a pessoa responsável que realiza no seu consultório, na sua clínica, não tem problema, ninguém vai de encontro, não tem nada a ver. Agora, dentro da casa espírita não. Dentro da casa espírita não é um recurso espírita. Bom, acho que a gente tem que entender que as casas espíritas são formadas por pessoas, né? Que também estão estudando, que também estão aprendendo e tentam colaborar com a formação de uma casa. E como desde do princípio, eu acho que trazem as suas impressões, um pouco da sua cultura, e acaba aí misturando um pouco e às vezes se distanciando um pouco do que é a doutrina realmente precisa, né, para se exercer. Então, assim, para quem está nos assistindo, que quer começar a frequentar um centro espírita, uma casa espírita, o que é que deve procurar? Para dizer assim, não, se eu conseguir achar isso aqui, eu vou conseguir achar um lugar para que eu possa estudar, para que eu possa ter atendimento, para que não se busque essas tantas terapias alternativas dentro de uma casa espírita, quando na realidade não se faz necessário. A implantação da terapia alternativa na casa espírita é feita pelas próprias pessoas da doutrina. Isso aqui é um erro. Você pode procurar essa terapia fora. Ninguém está proibindo isso. Ninguém está dizendo que isso está errado. O que estamos dizendo é que não é um trabalho espírita. É diferente. Na casa espírita nós temos a orientação. Nós temos o livro Orientação ao Centro Espírita, que é um livro já há bastante tempo que foi editado pelo Conselho Federativo Nacional da Federação Espírita Brasileira, justamente para orientar a casa espírita. Nós temos outras obras que mostram assim, o que seja a casa espírita, como deve ser feito o atendimento fraterno na casa espírita, mostrando toda a metodologia espírita que deve ser aplicada, porque ela visa, o objetivo final da doutrina espírita é a educação do espírito. A educação do espírito. Então, para a educação do espírito, nós não podemos nos agarrar às terapias alternativas. Elas são um recurso que o homem pode buscar fora. Mas o espírito em si, que é dirigente da casa espírita, que é responsável daquela casa, a equipe que é responsável, deve ter um conhecimento básico dentro da codificação, do escopo dessa ciência, para fundamentar aquilo que ele vai aplicar na casa espírita. Porque quando você vai fundamentar, você vê. O próprio Kardec já mostra, né, em termos amuletos, né, ele já previa essas misturas e ele começa a dizer, por isso que ele informa que a gente precisa estudar, a gente precisa conhecer melhor a doutrina espírita para, né, vamos dizer assim, abrir variantes inexistentes. Isso termina desconectando o trabalho real e prejudica o avanço daquela casa. Acho também por isso que a FEB vem desenvolvendo a campanha Começa pelo Começo, né? Porque muitas vezes quem tem essa afinidade com a doutrina começa lendo tudo, menos as obras básicas, que são o princípio de todo o conhecimento e todo aprendizado, né? Exato, exato. Nós temos que ter o conhecimento da codificação para que a gente não comece, não tenha interpretações errôneas a respeito. A doutrina espírita, ela não tem nada contra ninguém, a gente sabe disso. Todas as religiões que nós respeitamos, todas as terapias que nós respeitamos, não temos nada contra ninguém, a não ser aqueles que fazem o mal por prazer, né? Mas nós temos que preservar a ciência como um todo, ela é uma ciência como tal. Toda ciência, ela merece o respeito de seu escopo, ela tem um escopo próprio que vem sofrendo acrescentamento. Então você tem as obras de André Luiz, as obras de Emmanuel, as obras de Joana de Anjos, as obras de Martins Peralta, todos os outros companheiros de trabalho que vêm dando acrescentamentos, né? Ivan Pereira, Sueli Caldas Schubert. Então, temos essas obras que são, vamos dizer assim, um
fortalecimento a esse escopo inicial. Elas simplesmente abriram. Mas nenhuma delas, você lê, foge desse escopo inicial. Ela não foge, ela acrescenta. Acrescenta muita coisa, mas não foge. Ela tem que ter esse escopo básico. Senão ela perde a característica da ciência, daquela ciência própria, que é a ciência do espírito. Ela é única, a gente precisa ter essa noção de que ela é única do mundo, no momento. Como ciência, o espiritismo é único. Então, acho que o ideal é a gente estudar um pouco mais, procurar conhecer melhor a doutrina, né? Antes de partir para práticas, digamos, questionáveis, né? questionáveis dentro da casa espírita. Então, meus amigos, estamos sinalizando. Rebeca, muito obrigada pela sua participação. Espero que vocês aí de casa tenham gostado. E caso fique alguma dúvida, como nós não estamos ao vivo e não temos a interação com vocês, logo abaixo do videozinho que vocês assistem, tem uma parte para comentários. Então, você pode colocar aí sua dúvida, que depois eu pego com a Rebeca, a gente tenta responder aí para quem ficar com alguma dúvida, algum questionamento, alguma pulguinha atrás da orelha, né? Então, estou assumindo o compromisso aqui com a Rebeca. Um grande beijo para vocês. Muito obrigada. Até domingo que vem, no mesmo horário, se Deus quiser, ao vivo, né? Sem problema. Tchau, tchau. Até mais.